Oi, pessoal. Eleições estão aí e muita gente me perguntando sobre a minha posição, me perguntando por que que eu tô tão quietinha. Eu acho que eu sou time Ivete. Eu também acho muita irresponsabilidade falar muito sobre assuntos dos quais eu não tenho total domínio, assuntos pelos quais eu não vou responder até o fim, mas tem algumas coisas que eu sei e vou compartilhar com vocês. Eu sei que eu apoio sim as medidas contra a corrupção. Eu sei que eu sou a. Sei, acima de tudo, a favor da democracia. Essa é a palavra, democracia. E aí, quando a gente vê um sujeito ou outro, um deles que devia estar preso, dizendo que seu partido vai tomar o país, isso me assusta muito e dá medo. Ninguém vai acabar com a nossa democracia. Não, dia 7 está aí.